As imagens que o Brasil Urgente mostra para você são do pancadão da Brasilândia, zona norte de São Paulo. Não há uma estimativa de pessoas, mas moradores do bairro falam de 10 mil a 15 mil pessoas numa noite aos finais de semana. Aqui parece que não existe pandemia, não dá para ver uma máscara sequer. A aglomeração estava chegando no ponto máximo já na madrugada, quando veio a dispersão. Mas não foi a polícia. Os vídeos mostrados aqui no Brasil Urgente viralizaram na internet. O criminoso que dispara para o alto, acompanhado de outros bandidos, seria um chefão do PCC na região. O grupo dispersou a multidão com tiros de fuzil e proibiu pancadões e qualquer tipo de aglomeração por 15 dias. Moradores confirmam a ordem, respeitam a determinação e obedecem à lei do silêncio. Nós estamos aguardando, quem sabe, um disque denúncia para que aponte o autor, porque os autores, eles estavam com capuz. Então a identificação se torna um pouco mais difícil, mas não impossível. O Brasil Gente mostrou que o patrulhamento foi reforçado pela PM na região. Policiais do Comando de Operações Especiais da PM da Atena prenderam um suspeito que já era procurado pela polícia por crimes simples, furto e receptação. Informações da PM indicam que ele poderia fazer parte do grupo que acompanhava o atirador no momento da dispersão do baile funk. A Polícia Civil abriu um inquérito para apurar o caso. Por enquanto, o homem preso não é tratado como suspeito. Ele negou, ele falou que a ação foi praticada por alguns irmãos, ele citou esse termo, alguns irmãos, provavelmente irmãos de partido. Pela forma que ele conversa com os policiais, demonstra que ele não participou desse crime, mas não é descartada a hipótese. Aí o cara fala assim, mas é politicamente correto. O crime organizado está lá e não permitindo que tenha baile funk, isso aí é legal e tal. Mas não pode o crime organizado tomar o papel do Estado, porque senão amanhã você vai ter que admitir o tribunal do crime, que eles acham que você é culpado de alguma coisa, e aí só tem duas penas no tribunal do crime, é morte ou morte. Não tem cabimento, o governo do Estado de São Paulo tem que se posicionar para ele acabar com os bailes funk, ele acabar com as festas clandestinas, como está fazendo. Não pode permitir que bandido tome papel da polícia e que não deixe o baile funk acontecer, porque aí entregar a cidade para bandido de uma forma definitiva. Às vezes a gente entrega para alguns bandidos na urna, né? Agora, mas não, desse jeito não dá, ó.